O Museu Egípcio é o mais importante do Egito. Situado no Cairo, a capital do país, a coleção do museu é composta por um imenso leque de mais de 120 mil antiguidades, todas reencontradas nas numerosas escavações que se fizeram ao longo da história do país até hoje. O museu abriu as portas no ano de 1858, tendo no seu acervo uma coleção doada por Auguste Mariette, um arqueólogo francês. Antes da sua inauguração, o governo egípcio tinha criado, em 1835, o Serviço de Antiguidades do Egito, este com a intenção de tentar evitar a pilhagem de antiguidades de estações arqueológicas escavadas por todo o país. Em 1900, o museu foi mudado para o prédio ou Palácio Eclético de autoria do arquiteto francês Marcel Dugnot, na Praça Tahrir, onde permanece até os dias de hoje. Um museu mais amplo e moderno está sendo construído e a sua inauguração é ansiosamente aguardada para o ano de 2020. Evidências. Temporada especial Egito. Pessoal, nós vamos conhecer agora um pouco do tesouro de Tutancâmon, que em 1922 foi descoberto. Tutancâmon não foi um faraó tão esplendoroso do Egito. Ele ficou mais famoso porque o seu túmulo foi o único descoberto intacto, ou seja, quando os arqueólogos chegaram lá em 1922, depois veio Howard Carter, que acabou ficando famoso como o dono daquela descoberta, mas a história é um pouco mais complexa do que isso. Aquele túmulo não havia sido saqueado por ladrões de sepultura. O que vemos aqui é realmente grandioso, maravilhoso, mas é apenas 1/20 do que provavelmente haveria no túmulo de Ramsés II, por exemplo. Então, se apenas 1/20 é tudo isto que nós vemos aqui, imagine um túmulo completo antes de ser saqueado. Nós só vamos mostrar para vocês alguns pedacinhos do tesouro do rei Tutancâmon, mas já são o suficiente para tirar o fôlego. Para começo de conversa, nós temos caixas como esta aqui. Venha comigo e você vai ver. Olha que ela é aberta, é quase uma garagem. Certamente cabe um carro de pequeno porte aqui dentro, um carro de passeio, um carro popular, cabe aqui dentro. Mas esta caixa tinha mais 4 caixas dentro delas, uma da outra. Lembra aquelas bonequinhas russas que você tem uma, depois tem uma outra menor dentro? Era mais ou menos assim. Aqui do lado de cá tem a caixa que estava dentro daquela. E nós temos mais outras caixas que estão lá na frente, todas uma dentro da outra. Incrível! E além disso, havia mais 4 sarcófagos. Howard Carter demorou 6 anos para conseguir tirar uma de dentro da outra e colocar num ponto para trazer ao museu e colocá-las em exibição. Uma outra coisa que impressiona nessas caixas, uma após a outra, do túmulo de Tutancâmon, é que elas são feitas de madeira de cedro. O cedro não é uma árvore que você tem aqui no Egito, ele vem do Líbano. Então era madeira importada e, além disso, completamente revestida de ouro. Estas caixas foram construídas dentro do sarcófago, porque a porta era muito pequena para que a caixa pudesse passar ali. Imagine, desde a infância e juventude, o faraó já começava a construir a sua casa para a vida após túmulo. Este aqui é um jogo que foi encontrado dentro do túmulo de Tutancâmon, é chamado jogo de Senet. Ele costumava jogar com sua esposa e também irmã, que acabava sendo a consorte no trono.
As regras desse jogo são similares à regra do xadrez, mas há uma curiosidade a mais. Somente pessoas da família real podiam jogar esse tipo de jogo. Pessoas comuns não tinham direito a jogar o jogo do rei. Esta aqui é a cadeira cerimonial de Tutancâmon e vários detalhes dela nos chamam a atenção e eu vou explicar cada um deles para você. A primeira é que esta é uma cadeira móvel, ela é completamente desmontável e você pode dobrá-la e levar para vários lugares onde o rei era sempre, digamos assim, reempossado ou confirmado ao trono. Outra coisa que nos chama a atenção é que você tem a cobra em toda a sua extensão desenhada e o símbolo de Ra, que é aquela bola em forma de ouro. Por que Ra? Lembra-se, Tutancâmon era filho de Akhenaton, e Akhenaton queria emplacar o deus Aton, representado pelo sol, como deus único do Egito. O seu filho Tutancâmon, originalmente, chamava-se Tutakaton, de Aton, Akhenaton, percebeu? Mas os sacerdotes, depois da morte de seu pai, trocaram seu nome para Tutacamon, não mais Tutakaton. Por isso falamos até hoje Tutancâmon. E eles queriam dizer que era Amon e Ra, Amon-Ra, que era o deus verdadeiro e não Aton. Por isso que você tem o disco solar, aquela bolinha de ouro, em todo o trono. É uma mensagem. Nós não reconhecemos a religião de Akhenaton. Outro detalhe. Aqui, sob os pés do rei, você tem vários inimigos colocados. E lembramos que essa expressão aparece na Bíblia, eu já fiz menção dela no programa Evidências, onde os inimigos são colocados no estrado dos pés. Perceba o que a Bíblia diz a esse respeito. Assim declarou o Senhor ao meu Senhor. Assenta-te à minha direita e aguarda, enquanto dos teus inimigos faço um objeto de descanso para os teus pés. Salmo 110, verso 1. Percebeu como o texto bíblico é ilustrado aqui? Nós temos aqui inimigos núbios, sumerianos, da parte asiática. Vários deles estão exatamente no lugar onde o rei deveria colocar os seus pés. Nesta belíssima cadeira cerimonial feita de ébano, marfim e ouro. Para explicar essa peça aqui, eu tenho que contar para você um pouquinho o que são os vasos canópicos. Vasos canópicos eram quatro vasos com a tampa em forma da cabeça dos quatro filhos de Horus. E dentro desses vasos, eles colocavam as entranhas do faraó. Eles colocavam todos os órgãos internos nesses vasos canópicos. E aqui estão os vasos canópicos que originalmente continham as vísceras de Tutancâmon, percebe? O que nos chama atenção, em primeiro lugar, é o material do qual os vasos canópicos de Tutancâmon são feitos. Eles são feitos de pedra de alabastro. E você vê que tem três cabeças ali, está faltando a quarta, tá bem? Tutancâmon substituiu a cabeça dos filhos de Horus por sua própria imagem. Ao invés de colocar naturalmente as quatro cabeças divinas, ele colocou quatro cabeças de si mesmo como tampa dos vasos canópicos. Além disso, você tem toda uma caixa que protege os vasos canópicos e eles ficavam dentro desta outra caixa de madeira revestida de ouro que você pode ver logo aqui. Percebe? Então essa caixa estava dentro da outra. Mas há uma curiosidade a mais sobre os vasos canópicos de Tutancâmon que eu vou mostrar para você agora. Está num detalhe que aparece bem ali. Vem comigo que você vai ver. O que eu quero mostrar está bem aqui. Você tem na ponta, onde está faltando uma das cabeças, a boca onde os órgãos eram colocados dentro do vaso canópico. Mas se você olhar com calma, verá manchas negras ao redor em toda a borda. Perceba. Aqui atrás também é possível ver algumas manchas negras na cabeça de uma das estátuas.
Pois bem, essas manchas escuras que você viu são nada mais nada menos que o sangue de Tutancâmon. Isso é incrível. Nós temos um sangue coagulado, preservado, pintando de certa forma aquilo ali, um sangue de mais de 3.200 anos, colocado aqui para que nós possamos ver até hoje que o ser humano é apenas isto, um corpo mortal que precisaria de Deus para ter a vida eterna e não apenas de uma filosofia como pensavam os antigos egípcios. Até que toda a coleção seja levada para o novo Museu do Cairo, os tesouros de Tutancâmon estão nessa sala aqui, que eu vou mostrar para você de maneira inédita, porque eles não permitem geralmente filmar aqui dentro. Mas a equipe do programa Evidências conseguiu uma concessão especial, então vou mostrar para você os grandes tesouros de Tutancâmon. Vem comigo! Aqui está o sarcófago do faraó Tutancâmon. Ele foi encontrado por Howard Carter juntamente com as demais peças. Você pode ver aqui também a máscara mortuária do faraó. Ela era colocada sobre a múmia como forma de tornar o seu rosto reconhecido pelo deus Anubis. Sem dúvida nenhuma, esse aparato mostrava a grandeza do monarca egípcio. Esse aqui é o cajado de Tutancâmon, pois ele também tinha o título de Supremo Pastor do Povo Egípcio. Nessa série do programa Evidências, nós explicamos que o faraó era considerado um guia espiritual, um pastor do povo, apesar de, ao mesmo tempo, os egípcios evitarem esse ofício por questões de higiene e cerimônia religiosa. Um paradoxo da religião do Nilo. Por isso, os faraós usavam um cajado e eram assim imortalizados em suas tumbas e estátuas. Os braços eram cruzados sobre o peito e as mãos seguravam o cajado de pastor e o flagrum, ou uma vara, como você pode ver nessas imagens. Isso nos faz lembrar o Salmo 23, que diz: "O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. A tua vara e o teu cajado me consolam." Na crença egípcia, é bom relembrar, eles acreditavam que após a morte, a alma, a cada pessoa, iria usufruir, no mundo dos mortos, tudo o que ela teria no mundo dos vivos. Por isso que eles colocavam dentro da tumba todos os objetos particulares, pessoais do faraó. Aqui, por exemplo, nós temos um manequim de madeira, onde provavelmente eles usavam este corpo para costurar as roupas do rei. Era no modelo, no tamanho do rei, também para confeccionar a sua coroa, quem sabe as suas joias, suas sandálias, ou seja, os faraós também eram bem vaidosos. Mais objetos pessoais do faraó Tutancâmon. Aqui você tem sandálias que ele usou, várias sandálias, e também um leque feito de penas de avestruz. Esta aqui é uma das estátuas do próprio Tutancâmon que ficava dentro do seu túmulo. Ela está num tamanho natural, ou seja, ele era baixinho, também morreu com 18 anos. Esta estátua mostra o rei em posição de combate. Ele está como um soldado na mão, com sua clava, também com a sua lança. E era através desta estátua que acreditavam que a alma, a Ka do faraó, poderia, depois da morte, usufruir de todos os bens que estavam dentro do seu sarcófago. Esta aqui era uma caixa que tinha originalmente várias joias de Tutancâmon. Note que no topo você tem um chacal, que era o símbolo do deus Anubis. E por que eles colocavam um chacal como símbolo da divindade? Veja, o chacal é um tipo de animal da família dos lobos, dos cachorros, que ficava em cemitérios, fazendo buracos na terra e comendo carcaças de pessoas ou de outros seres que estavam sepultados ali depois da morte.
Por esta razão, eles acabaram elegendo o chacal, símbolo de Anúbis, como o deus protetor das múmias, dos corpos, e colocavam sempre as suas imagens nos sarcófagos com a ideia de que ela poderia proteger aquele lugar de qualquer vandalismo, ou qualquer animal, ou qualquer ladrão de sepultura. Infelizmente, o deus Anúbis nem sempre fez bem o seu trabalho, porque muitas tumbas de faraós foram finalmente saqueadas. Mas esta aqui, que continha um baú com os tesouros de Tutancâmon, foi um pouco mais bem preservada, até, como eu disse, ser redescoberta em 1922. E finalmente, para terminar a nossa visita pela coleção dos tesouros de Tutancâmon, nada melhor do que fechar com o trono do próprio rei. Ali você tem Tutancâmon junto com sua esposa e ela está gentilmente passando perfume em seu marido. Note também que ele tem um pé calçado de sandália e o outro descalço. O mesmo ocorre com ela. Era uma forma real de mostrar aliança matrimonial. Ele calça um sapato e ela calça o outro par do mesmo sapato. Aqui, portanto, você tem o trono de um rei menino, que ajuda a contar um pouco da história desse grande império, o antigo Império Egípcio. Alguns inventos que pensamos ser exclusivamente modernos já existiam no passado para conforto dos monarcas. E não era diferente com o Egito. Aqui atrás eu tenho um guarda-sol que era levado por 4 escravos que acompanhavam o faraó quando ele estava num lugar onde não havia sombra e assim acabavam fazendo uma sombra particular para o conforto do rei. O que vamos ver agora são alguns objetos que foram encontrados nas tumbas de Uia e Tuia, um casal. Tuia era da família faraônica, ela era de sangue da realeza, ela era a avó de Tutancâmon. E Uia era apenas um alto sacerdote que acabou se casando com a rainha. O seu túmulo foi descoberto em 1905. Felizmente, os ladrões de sepultura não haviam saqueado tudo o que havia lá dentro, de forma que parte do seu tesouro pode ser preservado. Aqui nós temos os vasos canópicos iguais aos que mostramos no programa de Tutancâmon, você se lembra? O curioso é que eles também são feitos de pedra de alabastro e aqui ainda existem as vísceras de Uia. As vísceras originais ainda estão aqui dentro, mumificadas, para que você possa ter uma ideia de como os egípcios faziam a prática da mumificação nos tempos antigos. Esse aqui é um livro dos mortos inteiro, é um dos mais bem preservados que já foram encontrados até hoje. Esse livro era muito caro. E ele servia como uma espécie de mapa do mundo do além, ou seja, era pela leitura do livro dos mortos que, supostamente, a alma da pessoa se guiaria no mundo dos mortos até poder entrar ao paraíso. As pessoas que tinham mais condição financeira passavam a vida inteira contratando escribas para preparar o seu mapa, o seu livro dos mortos. Hoje, para nós que trabalhamos com arqueologia, o Livro dos Mortos nos ajuda porque dá muita informação acerca da cultura, dos costumes e do cotidiano do antigo Império Egípcio.
já que os egípcios acreditavam que após a morte, o faraó, ou aquele que foi mumificado, continuaria usufruindo todas as virtudes e todos os privilégios do mundo dos vivos, eles também precisavam de comida. Isto, na crença egípcia, a alma da pessoa precisava se alimentar como nós que estamos aqui no mundo dos vivos. Portanto, era comum eles mumificarem a pessoa e junto colocarem também um grande suprimento de carne, de comida. Ali você tem um pernil, você tem carne de avestruz, carne de pato. Isso aqui me mostra duas coisas. Primeiro, como era a crença egípcia da vida após túmulo. Eles acreditavam que a alma precisava comer. E segundo, me ajuda a ver também um pouco da culinária da cozinha egípcia. Porque esses objetos aqui, todos, eram suprimentos para que a alma de faraó alimentasse o seu corpo, a sua alma, depois de morta. E assim eu tenho uma ideia do cardápio, das coisas que apeteciam o estômago de um faraó egípcio. Pessoal, esse lugar onde eu estou aqui, estou até falando um pouco mais baixo, porque normalmente eles não permitem que a gente fale aqui dentro e nem permitem equipes de TV aqui. Foi um grande achado do programa Evidências conseguir autorização para filmar aqui. Esta é a sala das múmias. Vários membros da 18ª dinastia estão aqui, além, é claro, da 19ª dinastia, Ramsés II. Então vou mostrar para você várias múmias que foram mencionadas durante o programa Evidências relacionadas à história do Êxodo, da 18ª dinastia e da história de Moisés. Então vem comigo que eu vou mencionar cada uma delas para você. Vem! Num dos programas eu falei desse sujeito aqui, Sekeneré, e a múmia dele, ela realmente está numa posição dramática porque ela mostra uma grande pancada na cabeça. Você pode ver a cabeça dele aqui está desfigurada. Ele morreu em batalha, em torno de 40 anos. Então a forma como a múmia dele foi encontrada dá a impressão que ele morreu de forma violenta, com um golpe de espada ou lança, ou quem sabe, algum outro tipo de instrumento usado pelo exército inimigo. Ele estava tentando libertar o Egito dos invasores estrangeiros. Aqui nós temos a múmia de Amose Meritamun, que também fez parte da 18ª dinastia, aquela que acabou substituindo o domínio dos Hicsos, e foi durante o período da 18ª dinastia que aconteceu o episódio do Êxodo. Agora passamos à múmia de Amenhotep I. Ela está muito bem preservada, ainda está com as bandagens originais. Embora tudo indica, por escritos que eles encontraram na sua tumba, que ela foi novamente enfaixada na época da 11ª dinastia. Mas Amenhotep I foi o homem que substituiu Amose, aquele que inaugurou a 18ª dinastia e que, segundo a hipótese que levantamos no Evidências, teria sido o faraó que não conhecera José, mencionado no livro do Êxodo. Essa aqui é a múmia de Tutmoses I, o pai de Hatshepsut, que segundo a hipótese que nós levantamos no Evidências, seria a mãe adotiva de Moisés. Então ele estaria presente ali naqueles eventos descritos no início do livro do Êxodo. O curioso ou o misterioso dessa múmia é que ela não está na tradicional posição faraônica dos braços cruzados. Ela está com os braços para baixo. Ninguém sabe até hoje o porquê disto. Por que ele não foi colocado na posição real que normalmente os faraós eram sepultados.
Já o sujeito que está aqui atrás de mim era o marido de Hatshepsut, Tutmoses II. Se você se lembrar também, no programa Evidências, falamos que ela foi obrigada a casar com o meio-irmão dela. Era esse sujeito aqui. Finalmente, a múmia de Hatshepsut, aquela que, em termos hipotéticos, seria a mãe adotiva de Moisés. Ela está aqui sepultada. E um detalhe que eu não mencionei antes. Quando eles preparavam o corpo na mumificação, o cérebro era tirado pelo nariz. Eu sei que isso é um detalhe bem assim indigesto, mas era assim que eles faziam. Você vê o nariz da Hatshepsut ainda com as bandagens originais. Ela está com a mão em posição faraônica. E você se lembra quando contamos o modo como a sua múmia foi redescoberta. E logo aqui embaixo, você tem uma caixa de madeira com seu nome escrito numa das laterais. E dentro dessa caixa de madeira estava um dente molar da Hatshepsut, que foi a peça fundamental para descobrirem, através de um exame de DNA, que se tratava realmente da múmia da rainha faraó do Egito e provável mãe adotiva de Moisés.